Galera, no vídeo passado não deu pra mim terminar de fazer o vídeo, mas tá aqui, olha, minhas slime. Aqui tá o Borax, tá? Que eu peguei bem pouco, porque minha avó vai ficar reclamando. Então, esse aqui é minha slime, aquela azul lá, que a gente tá fazendo. Então eu vou botar o Borax e bora lá. Mas continuar o vídeo, eu quero que você deixe lá. Se aqui embaixo se você não é inscrito para o novo de canal, explode, dê like, comente, compartilhe com seus amigos. Então, bora continuar? Bora? E galera, eu vou colocar minha mão aqui. Vou pingar. Já pinguei, galera, o cachorro tá bem aqui da minha avó, tá? E já tá começando a ativar. Borax é muito rápido, galera. Olha, muito rápido mesmo. Olha como é que já ativou. Vai ficar super linda essa slime. Galera, eu tô aqui mesmo, não tô no piso, por causa que lá dentro meio que tá muito calor. Então eu resolvi fazer aqui fora o vídeo, tá? Eu nunca tinha feito slime aqui fora. Vocês estão conseguindo ver todo, mas vou colocar a câmera aqui. Pronto. Eu vou carregar as horas. Galera, não se preocupe, daqui uns dias eu vou comprar o meu apoiador de câmera. Aí a gente vai apoiar eu vou apoiar minha câmera em algum lugar aqui, tá? Nos lugares pra fazer o vídeo, pra vocês não ficar vendo de uma forma ruim, tá, galera? Fazer slime, o meu apoiador, ele vai dar pra você ver meu slime de cima, vai ficar super melhor, tá? Pra gente fazer esse vídeo de slime e várias coisas. É porque, galera, meu primo, ele foi pra casa da mãe dele. Então, eu botei mais um pouquinho de Borax. Não era pra colocar mais um pouquinho. Era pra me colocar esse sabão em pó. Mas tudo bem, né? Então, não tem ninguém pra gravar pra mim os vídeos, galera. Eu faço do jeito que der, né? Porque várias pessoas investem na sua família. Não sei, tá? Bora continuar aqui. E galera, a gente tem pouco tempo. Tem 4 minutos, eu acho. Ou segundos, não sei. Segundos não, né? Eu acho que é minutos. Que tem no meu celular. Eu acho que é minutos, Olha, galera. Galera, eu vou avisar logo a vocês. Dia 13 eu vou gravar um vídeo me mostrando do dentista, galera. Vocês vão se surpreender. Mas eu não vou dar muito spoiler, porque senão vocês vão saber muito. Tá? Muito do que devia. 13 horas, galera. Eu acho que eu não vou fazer live não, galera. Eu quero fazer uma live, galera. Porque eu atualizei meu YouTuber e eu consegui negociar minha live. Mas na hora que eu fui apertar pra fazer live, não dava. Aí esperei hoje consegui negociar a live, mas eu não fiz live, tá? Então, galera, eu não vou fazer live. Qualquer dia desse daqui eu vou fazer live, tá? Aqui na casa da minha avó não, vai ser lá na casa da minha mãe. Vou fazer uma live. No meu aniversário também vou fazer live, tá? Mas, olha a minha olhos. Agora ficou super linda. Galera, eu vou desgrudar da minha mão aqui, limpar minha mão, já volto com ela. Super melhor, né? Do que isso aqui, né? Então já volto. Se eu conseguir pausar. Galera,